Olha só, pessoal, chegamos aqui na Pedra de Jesus. Tá ali o nome de Jesus. Olha só, Jesus. Esse nome tem poder. Olha só que bonito. Jesus. Agora vamos estar filmando daqui para vocês verem. Olha essa paisagem. Olha só a paisagem que tem daqui de cima da Pedra de Jesus, ó. Linda paisagem. Daqui dá de ver a Praia da Cerca ali, ó, pessoal. E tá aqui a Pedra de Jesus. É muito cansativo subir aqui, mas valeu a pena. Tô muito cansado. Olha só que coisa linda. Vale muito a pena, pessoal, essa subida. Vale muito a pena. Olha só, linda paisagem. Passar o solzinho aí, tá maravilhoso. Vou ver se eu subo mais um pouquinho ali. Subir mais um pouco. Olha só. É muito íngreme a subida. Agora eu quero ver para descer também. Mas Deus vai me ajudar a descer. Olha só. Olha só, pessoal. Como é lindo. Ali a Praia da Cerca. Belas paisagens. Aqui, ó. Aqui é o finalzinho da Praia do Morro, pessoal. Ali que é o começo da Praia do Morro, ali, ó. Aí vem vindo até chegar aqui no finalzinho. Essa praia, pessoal, tem 4 km de extensão, bastante grande. Olha só, bela paisagem. Pessoal, você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, dê aquele joinha para estar nos fortalecendo. E valeu, pessoal, até o próximo vídeo.